abriram-se os céus e fez-se ouvir a voz do Pai. Eis meu Filho muito amado, escutai-o todos vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, João pregava, dizendo: depois de mim virá alguém mais forte do que eu. Eu nem sou digno de me abaixar para desamarrar suas sandálias. Eu vos batizei com água, mas ele vos batizará com o Espírito Santo. Naqueles dias, Jesus veio de Nazaré da Galiléia e foi batizado por João no Rio Jordão. E logo, ao sair da água, viu o céu se abrindo e o Espírito, como pomba, descer sobre ele. E do céu veio uma voz: tu és o meu Filho amado, em ti ponho o meu bem-querer. A cena no Rio Jordão retrata não apenas um ato ritual de batismo, mas um momento de profunda transcendência. Ao observarmos Jesus saindo da água, a imagem do céu se abrindo simboliza não apenas um fenômeno atmosférico, mas uma manifestação divina, uma abertura dos céus para revelar algo sagrado. A descida do Espírito Santo como uma pomba sugere pureza, paz e a presença do divino. A voz que ecoa do céu é crucial, pois não apenas confirma a filiação divina de Jesus, mas expressa o amor e a aprovação do Pai. A frase "Tu és o meu Filho amado, em ti ponho o meu bem-querer" transcende a relação terrena, revelando uma conexão íntima e celestial entre Jesus e Deus. Essas palavras carregam um profundo significado teológico, apontando para a missão redentora de Jesus e a aliança especial que ele compartilha com o Pai. A passagem não é apenas um relato histórico, mas um momento teofânico, onde o divino se manifesta no mundo humano de maneira extraordinária, marcando o início de uma jornada significativa que moldará a história da fé cristã. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. E aí, povo de Deus? Gostaram do Evangelho de hoje? Não esqueçam de se inscrever, curtir e comentar. Isso ajuda muito no crescimento do nosso canal. Beijos da tia Alessandra.